Olá, caros estudantes. Bem-vindos a mais uma disciplina do seu curso. Nesta videoaula, serão apresentados conteúdos que possam ser úteis no dia a dia profissional de vocês. Esta disciplina aborda a prescrição do treinamento para esportes individuais, aproximando seus conhecimentos com o cotidiano de sua atividade profissional. Você já refletiu sobre a complexidade do processo de treinamento? Já parou para pensar em quantas variáveis estão envolvidas em um programa de treinamento esportivo? A motivação do atleta, sua alimentação, seus momentos de recuperação e os estímulos de treinamento que ele recebe são apenas alguns fatores que contribuem para esta complexidade. Como nesta videoaula discutiremos o treinamento para esportes individuais, mecanismos de controle desse processo podem ser discutidos com maior aplicação prática. É difícil imaginar que em um esporte coletivo com tantas variáveis de influências multiplicadas pelo número de integrantes da equipe, o controle adequado do processo de treinamento seja viável. É claro que é possível, mas certamente se tornará ainda mais complexo. Como nesta videoaula estudaremos o treinamento para esportes individuais, discutiremos o controle destas variáveis durante uma prescrição individualizada. Quando você ouve a expressão controle do treinamento, o que você imagina? Nesta videoaula, iremos avançar na discussão da prescrição do treinamento. Iremos extrapolar a simples aplicação do treino e iremos discutir a avaliação das respostas a estes estímulos. Para compreender o controle de um programa de treinamento individualizado, estudaremos os seguintes assuntos: planejamento do treinamento, registro do treinamento, monitoramento e ajuste do treinamento. Então, vamos ver com mais detalhes cada um destes assuntos? Então vamos lá! Um dos aspectos que diferencia a simples prática de atividade física de um processo de treinamento esportivo é que, em programa de treinamento, as atividades realizadas são previamente planificadas. Esse planejamento é realizado levando-se em consideração o nível do praticante, o objetivo do treinamento e o tempo disponível para obtenção deste objetivo. Como o objetivo aqui é discutir o controle do programa de treinamento, falar sobre planejamento se torna indispensável. Controle do treinamento envolve duas ações: monitorar as respostas do treinamento e, quando necessário, ajustar as cargas de treinamento planejadas. Primeiramente, o treinador planeja o programa de treinamento e suas respectivas cargas de treinamento. Como dito anteriormente, uma das variáveis que o treinador precisa levar em consideração é o nível do atleta. A verificação deste nível se dá a partir da realização de avaliações físicas. Os treinos prescritos devem ser individualizados e os estímulos de treinamento devem ser elaborados a partir do resultado da avaliação. Como exemplo, podemos pensar na prescrição de uma atividade de treinamento aeróbio a partir de um percentual do desempenho obtido em um teste aeróbio específico. Assim como neste exemplo, todas as atividades prescritas em um programa devem ser prescritas com este rigor. No esporte individual, que é o foco de nossos estudos, este procedimento se torna mais simples. Todo o planejamento deve ser elaborado também, é claro, em função dos objetivos que se pretende alcançar. Para maior eficiência de um programa de treinamento, é indispensável que o treinador cruze três variáveis: desempenho obtido em teste específico, adaptações necessárias para se atingir os objetivos, adaptações que se espera obter com os treinos planejados. Sem esse cruzamento racional, sua prescrição se tornará totalmente intuitiva e as chances de se atingir o objetivo diminuem consideravelmente.
Por diversos motivos, nem sempre o que se planeja é executado. Em alguns casos, ocorrem imprevistos como problemas no equipamento que iria ser utilizado. Em outros casos, problemas climáticos inviabilizam a execução da carga de treinamento prevista. Estas e muitas outras podem ser as causas do não cumprimento dos treinos planejados. Assim, para compreender a relação de causa e efeito gerada pelos treinos aplicados no atleta, é indispensável registrar o que foi executado. O desempenho obtido em testes físicos e em competições não é fruto do planejamento, e sim resultado do que foi efetivamente executado. É claro que esse fato não diminui a importância do planejamento. Pelo contrário, na verdade, é o planejamento que norteia todo o programa de treinamento. O problema é que, para entender os efeitos do treinamento, é indispensável analisar o que o atleta realizou. Cada treinador deve registrar o treinamento a partir da estratégia que julgar mais eficiente. O que nunca pode ser esquecido é que o registro só se justifica se seus dados forem cruzados com os seus efeitos, ou seja, com a evolução no desempenho do atleta. Como você imagina que se registra um treinamento? Esse registro pode ser realizado em planilhas simples ou em programas de computadores específicos. Além disso, esse registro pode ser realizado em uma planilha impressa para depois ser lançada em um computador. Existe ainda a possibilidade de utilizar algum equipamento portátil para registrar de maneira informatizada durante o treinamento. Você deve estar se perguntando por que é tão importante registrar de maneira informatizada. Por que você não pode apenas anotar tudo em uma agenda? Lembre-se que o treinamento é um processo muito complexo e que, por isso, muitas são as informações que devem ser registradas. Além disso, o importante do registro é a posterior análise de seus dados. A informática, além de viabilizar a análise de uma quantidade enorme de dados, ela permite o agrupamento destes dados e a análise gráfica dos mesmos. Além da elaboração do planejamento e registro dos treinos executados, o treinador deverá, quando for necessário, ajustar o programa de treinamento. Para identificar a necessidade de tal ajuste, é necessário monitorar as respostas ao treinamento. Existem basicamente três tipos de monitoramento. O primeiro deles é realizado durante o treinamento. O treinador que planejou uma carga de treinamento, durante a sua aplicação, monitora alguma resposta a esta carga. O exemplo mais comum é o monitoramento da frequência cardíaca. Imagine que a resposta esperada durante uma corrida fosse um determinado percentual de frequência cardíaca. Caso, durante a corrida, a frequência cardíaca esteja abaixo da desejada, o atleta deverá ser orientado para aumentar sua velocidade de corrida. O procedimento de monitorar uma determinada resposta aguda e ajustar a carga de treinamento que está sendo aplicada recebe o nome de controle direto. Este tipo de controle é geralmente utilizado para garantir a realização do treino planejado. Em casos extremos, este tipo de controle pode também ser utilizado para alterar o planejado. Por exemplo, quando a execução de um treino, a variável monitorada apresenta uma resposta muito superior ou inferior ao esperado, neste caso, a carga planejada deve ser alterada. Este é um bom exemplo para reforçar a importância de se registrar o treino executado. Outro tipo de monitoramento é o monitoramento realizado anteriormente à realização da sessão de treinamento. Nesse caso, monitora as respostas subagudas da sessão de treinamento. A ideia é monitorar as respostas da sessão anterior para verificar a condição do atleta para realizar a sessão seguinte. Um exemplo deste tipo de monitoramento é a realização de testes de salto vertical
antes do início da sessão de treinamento. O desempenho obtido no início da sessão pode ser comparado com o desempenho máximo já anteriormente registrado. Caso o atleta apresente-se recuperado para a próxima sessão, mantém-se o planejamento. Se ele encontrar fadigado, com o desempenho significativamente inferior ao seu desempenho máximo, o treinador deve ajustar o planejamento, reduzindo o volume ou a intensidade do treino planejado. Caso o atleta apresente um desempenho superior ao máximo conhecido, ajusta-se o treinamento, aumentando a carga prevista. Esse tipo de procedimento é denominado controle operacional. É claro que este controle operacional deve ser realizado racionalmente em função do planejamento. Caso o atleta apresente um desempenho inferior ao seu desempenho máximo durante um microciclo no qual o objetivo era promover um grande desgaste no atleta, mantém-se a programação. O ajuste somente seria necessário se o atleta se mostrasse recuperado ou supercompensado neste tipo de microciclo. Outro tipo de resposta que pode ser monitorada é a resposta crônica. Conforme discutido anteriormente, antes da elaboração é necessário realizar avaliações com o atleta. Após a realização de algumas semanas ou meses de treinamento, o atleta deve ser reavaliado. O seu desempenho deve ser comparado com o desempenho anterior e com as expectativas de alteração no rendimento. Caso necessário, o programa de treinamento deve ser ajustado. Estas reavaliações devem ser realizadas sistematicamente. O procedimento de monitorar as respostas crônicas e, quando necessário, ajustar o planejamento é denominado controle periódico. Imagine o cruzamento dos registros dos treinamentos com os resultados do controle periódico. Você poderá analisar graficamente os treinos aplicados e comparar com as respostas crônicas obtidas. Será possível perceber, por exemplo, que uma determinada capacidade física se desenvolveu pouco e que ela foi pouco treinada ao longo do mesociclo. Será possível identificar também que uma capacidade física, mesmo que muito treinada em um determinado período, apresentou pequena evolução. Entretanto, a distribuição dos treinos desta capacidade pode ter sido ruim com um longo tempo sem treiná-la. Assim, o pequeno efeito encontrado não teria sido efeito de falta de treino, mas sim por uma má distribuição de treinos em um determinado período. Outro fato interessante é que esse cruzamento entre registro de treinos e respostas crônicas pode gerar ricas informações de uma temporada para outra. Os treinos de capacidades físicas que desenvolverem bem na temporada anterior podem servir como base para o planejamento da temporada seguinte. Os treinos registrados de capacidade que não apresentaram o desenvolvimento esperado devem ser reestruturados para a próxima temporada. Vamos revisar o que foi apresentado? Nesta videoaula você viu: o planejamento é componente obrigatório em um programa de treinamento. Que o planejamento deve ser realizado a partir do resultado obtido em avaliações físicas. Nem sempre o que se planeja é executado. Que tão importante quanto planejar é registrar os treinos executados. As informações dos registros devem ser analisadas para a compreensão dos efeitos do treinamento. As respostas do treinamento devem ser monitoradas e podem ser utilizadas para ajustar o planejamento. O processo de monitoramento das respostas ao treinamento e, quando necessário, ajuste do planejamento é denominado controle do treinamento. Por fim, existem três tipos de controle: controle direto, controle operacional e controle periódico. Bem, agora esperamos que você continue os seus estudos sobre treinamento aplicado aos esportes individuais. Desejo que tenha um ótimo aproveitamento dos conteúdos desta disciplina. Bons estudos!